pouquinho. Ah, agora sim, tô um gentleman, né? Agora eu tô um gentleman. E aí, como vocês estão? Olha quem tá aqui do meu lado aqui, ó. Ó, quem tá aqui, ó? Aí, ó, em Ubatuba. O Joquinha Praiana aí, ó. Aí. Aí. Olha o praieiro aí, ó. Tá vendo? Joaquim é beijoqueiro, praieiro, né, Joaquim? Joaquim é danadão, né? Joaquim, ele. Hoje, né? Só pra vocês saberem. Hoje o Joaquim. Eu levei na praia, né? Aí ele chegou e começou a me chamar pra ir com ele pra praia. Lá na areia. Aí chegou lá na areia, rapaz, vocês não têm noção. Deixa eu só arrumar aqui um pouquinho, tá meio. Agora sim. Aí, agora sim. Aí eu peguei, gente, fui com ele até a praia e o Lipim tem medo de água total. O Lipim não gosta de água, mas de jeito algum. E aí, gente, vocês não têm noção. O Joquinha, tirei da coleira, foi tum, tum, tum pela areia. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, quer ver? Deixa eu mostrar pra vocês. Eu gravei um videozinho. Pelo menos eu acho que eu gravei, deixa eu ver. Ou não gravei? Acho que gravei sim. Cadê? Peraí, que eu vou mostrar pra vocês. Quer ver? Só pra vocês. Eu mandei pro Edinho, eu acho. Ah, é. Mandei pro. Ou não? Ah, eu acho que eu tinha gravado um videozinho, deixa eu ver. Que estranho, eu achei que eu tinha gravado um vídeo do Joaquim na água. Será que eu não gravei? Deixa eu ver. Gravei sim. Onde que eu gravei esse vídeo, hein? Será que eu mandei errado? Eu gravei, Edinho? Uai, estranho. Eu acho que eu tinha gravado. Ah, aqui, ó. Nossa, que estranho. Tá no celular de forma diferente, ó. Deixa eu mostrar pra vocês verem, ó. Ó. Aí. Deixa eu baixar a luz. Ó. Pera aí, deixa eu pôr direitinho para vocês verem do início. Ó. Pera aí. Esse Joaquinha, viu? Ai, zica. Olha ele, cara. Olha lá. Tá pegando uma onda, Joca, tá? Ó, gente, a água como tá. Quentinha. E Joquinha mergulhou. O Lipe correndo de medo. O Lipe tá aqui, ó. Olha os cachorrinhos da praia, olha lá, olha lá. Olha lá. Os praianos, olha lá. Olha lá. Vocês não têm noção. Ele, a água, pegou até aqui nele, né? E ele vai com uma beleza. Ele parece um jacarezinho, né? O Joaquim é terrível, né? Mas, gente, muita chuva aqui em Ubatuba. Tá caindo um pé d'água aqui agora. A chuva aqui em Ubatuba tá muito forte. Tá? Quem veio pra cá agora, hoje, desceu a serra, deve ter percebido isso. A chuva. Eu peguei a estrada ontem pra cá, chuva terrível. E hoje, chuva de novo, sem parar, né? Então, muita chuva, e o pessoal hoje, sexta-feira santa, né, eu fui na praia, tava assim, não tava lotado, mas tinha muita gente mesmo, galera, no litoral aqui, né, e aí você fica dentro de casa, né, que você não tem o que fazer, né, você fica preso com a da chuva, você não pode fazer nada, né, então. O bom que eles foi hoje, andou bastante, fez bastante xixi, né? Fez as necessidades deles lá na rua, né? E agora dá uma voltinha com eles, mas tá chovendo muito, muita chuva, né? Muita chuva. Mas e vocês? Como que vocês estão nessa Sexta-feira Santa? O clima, assim, acaba não sendo legal, né? O lugar que eu estou aqui com chuva não é legal, né? Praia com chuva não é gostoso. Mas é maravilhoso, né? O pessoal que mora assim, acho que perto da praia, tem uma qualidade de vida fantástica, né? Porque
Quem mora aqui, a gente não, eu não moro em praia, então não sei te falar o dia a dia como que é. Mas como turista, a gente olha aqui assim e é gostoso, né? Mas no dia a dia, eu não sei falar como que seria morar literalmente no litoral, né? Mas a Ubatuba, São Paulo, dá mais ou menos umas 4 horas e meia de viagem, né? Então é um pouco longe, né? É distante. Agora, mais próximo para mim ali seria Gonzaga, né? Em Santos, né? E eu acho que eu me adaptaria fácil, não tenho certeza, né? Eu sou igual um cigano, gosto de morar em cada lugar um pouquinho, né? E conhecer um pouquinho de cada lugar, né? Um lugar que eu achava que eu não conseguiria viver, né? Era Joinville. Joinville, por ser lá no bem no sul, né? Joinville é como se fosse a capital, né? Lá do pessoal do sul. E Joinville, nossa, fiquei um ano e pouquinho em Joinville. E gostei muito. Muito, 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 muito também. Muito legal a cidade. É, meia colônia, né? Meia colônia. Então, lá eu consegui me adaptar também legal, né? Mas vamos que vamos, né? Deixa eu ver como que vocês estão aí. Show, a imagem de vocês aparece para mim aqui, né? Esse daqui é o Jailson Santos, apareceu para mim aqui agora. Jailson Santos. Então, eu vejo vocês pela tela. Então ele mostra vocês para mim aqui nessa imagem. Aqui é Maria Alzenir, ó. Maria Alzenir, Paiva Júnior, Jailson Santos, Adilson, Paiva Júnior de novo. Show! Maravilha! Hoje eu tô com Joquinha aqui, ó. Joquinha e Lipinho. Tá vendo aqui, ó? Joaquim e Lipinho. Maravilha! Deixa eu ver vocês aí. Já vou mandando as mensagens pro Edinho. O Edinho já ir pegando aí no. Vai fazendo as perguntas, que o Edinho vai printando e mandando para mim. Pra gente fazer as perguntas e respostas, tá? Vai mandando aí. Beleza? Show! Juliano Vieira, irmão de Adriano Vieira, boa noite. Titânio! Fred Braga, boa noite. Evandro, boa noite. Show! Jailson Souza Black, maravilha. Toque, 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 hein? Guilherme Pupim, boa noite. Show! Maravilha. Beleza? Evandro Dias, boa noite. Juliano Vieira, irmão de Adriano Vieira, show! Maravilha. Jailson Souza Black, Luiz Oliver Black, Douglas Lopes, membro. Maria Alzenir, Joquinha Elipinho, Juliano Vieira, Titânio. Maravilha. Edson Jacobson Black, Maria Alzenir, Joquim Elipinho. Fácil recebimento, boa noite. Maravilha. Anderson Abranches, beleza? Jailson Souza Black, Paiva Júnior Black, Edilson Jacobson, boa noite. Sidney Miranda, boa noite. O Lipim tá aqui também, quer descer, ó. Põe ele na cama, aqui, ó. Aí ele olha para mim com uma cara de coitado, aqui. Medroso que, ó. Medroso que dói de água. Nossa, deixei ele lá na cadeira da praia. Ficou quietinho lá. Na cadeira da praia, mas com medo da areia, rapaz. Da areia ele gosta de jogar na areia, que é uma beleza. Mas na água, esse cachorrinho tem medo, né, Lipim? Nunca vi um cachorrinho com medo de água, olha isso aqui. Ele vê praia, gente, ele fica doido. Lá em Sorocaba, na piscina, não chegava nem perto da piscina, de medo, né? Né, Pinho? Né? Esse daqui já tem um monte de apelido. Esse daqui eu chamo ele de passarinho, de periquito, de bambam, de bimbim. Chamo ele de Pinho. Aí, ó. Olha o Lipinho. Né, Lipinho? Né? Tem um zoião, né? O Shih Tzu, ó, tem uma marca nele que é fora do comum, né? O Shih Tzu, ele tem essa marca aqui, ó, cheia de. Parece uma vaquinha, né? Ah, cheia de pintinha nele aqui, parece uma vaquinha, né? E o zoião dele, olha o tamanho do olho dele. Vai, Naná. Ele quer, essa hora é dele dormir, né? Maravilha, show! Vai, Naná, vai? Maravilha, né? Vocês têm cachorrinho, é uma delícia, né? Sabe quem que mandou pra minha foto ontem? Também do cachorrinho dela? A nossa querida, a Elaine Barros. Ela tem dois cachorrinhos. E olha o que os cachorrinhos dela tá fazendo nesse momento. Assistindo a live com ela, ó. Deixa eu pegar aqui, ó. Que a imagem do celular. Eu levei pro celular. Olha aqui, ó.
Olha lá. Olha o cachorrinho dela, olha lá. Os dois, Golden. Assistindo a live aqui também, aqui, ó. Tá vendo aí, ó? Olha os cachorrinhos dela aí, ó. Assistindo a live com a gente. Olha que bonitinhos, né? Dois Golden, né, gente? Olha que gracinha, né? É legal, né? Olha eles rindo. Olha aqui, ó. Olha eles rindo, os Golden. Deixa eu aumentar a tela pra vocês verem, quer ver? Deixa eu aumentar a tela. Vocês verem que bonitinho que é os cachorrinhos dela. Olha que bonitinho, olha. Olha isso, né? Olha lá. Assistindo a live, ó. Ó que lindos. Dois Golden. Ó, que gracinha. O nome dos cachorrinhos dela é. Cadê? É a Jade e a Moana. A Jade e a Moana. Dois cachorrinhos Golden. Jade e Moana. Bonitos, né? Olha lá. Golden é muito inteligente, né? Ó, que beleza. Ó, que beleza. Ó. Lindos, né? Ó. Olha lá. É igual eu, dentro de casa. A gente é um animal, é sensacional, né? A gente fala que quem gosta de animais vive mais, né? Você pode perceber, quem tem animais vive mais, a pele fica bonita. Olha que a pele fica sem ruga. Ó que maravilha, ó. Nem enrugar enruga, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. Eu vou ficar bravo. E nem enruga faz, ó. Tá vendo? Ó. E agora eu vou fazer o quê? Vou dar uma pigmentada aqui, ó, pra tirar essa pele de galinha aqui, ó. Ah, que eu não gosto de ver essas três perninhas aqui, não. Eu vou tirar essas três pernas de galinha. E aqui, ó, tá uma maravilha, ó. Ó. Ah, maravilha, né? Uma bênção. Sempre jovem, olha que bonito. Né? Um homem desse aqui, né, Paiva? Não é de se jogar fora, né, Paiva? Uma beleza dessa aqui, ó. Aí, Paiva. Ó. Olha que maravilha. Ô, Paiva, um bilu desse aqui, né, vai? Um bilu desse aqui, um pitel, né? Ai, ai. Como que é? Se eu passo o Botox? É, eu faço, sim. É, eu aplico o Botox cada 8 meses. Eu aplico o Botox, aí ele tira essa parte da ruga, né? Eu tenho três expressão facial, né? Aqui são três linhas de expressão. Aí eu aplico o Botox, aí ele some nessa parte aqui, né? Aí, ó. Eu só não gosto de fazer isso daqui, o chinês, né? Eles falam que é o bigode chinês. Eu não gosto de fazer, porque o bigode chinês, ele dói muito, dói demais. Enfia a injeção aqui, né? Deus me livre. Eu fiz uma vez, quase que eu tive treco. Então aqui não, aqui é normal. Agora aqui eu tenho medo. Nossa, dói demais. Mas é uma maravilha, né? Fica uma pele bonita. Ai, que maravilha. Vocês são terríveis, né? O que vocês não descobrem, né? Vocês são terríveis, né? Maravilha. Show! Ó, a todos vocês aí, Gustavo Freitas, Paiva Júnior, Sidney. Juliano Vieira, irmão de Adriano Vieira. Elaine Barros, boa noite, minha linda. A Elaine tá aí com a gente, ó. Mostrei seus filhinhos, viu? Mostrei seus dois bebês. Tá, Elaine? Show. Igor, boa noite. Robertão, boa noite. Pastora Dinan Costa Nunes Black, boa noite, meu rei. Luiz Cunha, boa noite. Igor Almeida Black. É, Deuselino Pereira, Black do canal. Elaine Barros Platino. Jorge Mesquita, boa noite. Luiz Marcelo Titanium. Maravilha. Neston, boa noite. Paulo de Oliveira, boa noite. Ticiano Magalhães Dantas, Internacional. Marcos, membro internacional. Sidney, boa noite. Marcos Marcelino, Black do canal. Paiva Júnior Black. Anderson Abranches Black. Marcelo Cassini Black. Luiz Oliver Black. Juliano Vieira. Titanium. Sérgio Márcio da Silva, Black do canal. Tony Costa Black. Gustavo Freitas, membro. Edson Jacobson, Black. Maria Alzenir, minha linda, Titanium. Jean Barros, Black. Fragni, boa noite. Fred, boa noite. Evandro Dias, boa noite. Guilherme, boa noite. Show! Maravilha, né? Beleza. Sejam todos bem-vindos vocês aí, viu? Obrigadão pelo carinho, pela força. Mais uma vez, estamos juntos aí, firmes e fortes nessa sexta-feira de feriado, né? William! Mendes, boa noite, meu rei. Show, Edson. Mendes, boa noite. Edson Jacobson.
Boa noite, William Mendes, boa noite também, show. Ednei Dantas, Internacional, Luiz Antônio, Joquinha e Lipinho, maravilha. Sejam bem-vindos aí, viu? A todos vocês inscritos e membros do canal, boa noite para todos vocês nesse feriadão, nessa Sexta-feira Santa, né? Maravilha, né, gente? Show! Bem, galerinha, vamos entrar no quadro, você pergunta, eu respondo. É, mandem as perguntas aí que o Edinho vai mandar para mim e eu vou respondendo vocês na medida do possível, tá? Quem não é inscrito, se inscreva no canal. Botãozinho vermelho, você se inscreve no canal. Botãozinho azul, você vira membro do canal. Galerinha, eu consegui para vocês segunda-feira, tá? Hoje a empresa não trabalhou para fechar maiores processos com vocês. A partir de segunda-feira, eu consegui para vocês um cupom de desconto com 15 centavos a cada dólar aplicado. Então, se o dólar tiver R$ 5, vocês vão ganhar um desconto de 15 centavos no dólar. Vai ficar 4,85. Se o dólar tiver 4,80, 4,90, você vai ganhar 15 centavos sobre esse valor do dólar. Então, por exemplo, a conta é da Nômade, tá? Eu consegui isso na quinta-feira, mas hoje é feriado, não deu para ter maiores informações, mas na segunda-feira, exatamente dia na segunda, a gente começa com a campanha para vocês. São 30 dias, mas eles me liberaram somente 1.000 membros, tá? Somente 1.000 membros. Então, por exemplo, eu vou fazer um teste para você aqui agora. O dólar agora na Nômade está custando R$ 5 hoje, R$ 5,17, tá? Hoje. Não, perdão. R$ 5,02. Então, o dólar hoje está R$ 5,02. Se você tivesse valendo, colocaria um dólar, ficaria então 4, 5 e 2. É isso que eu falei? Deixa eu ver de novo aqui. Dólar agora está 5 e 2. É isso. 5 e 2. É isso mesmo, Júlio? 5, não, deixa eu colocar de novo. Nômade, isso. Isso mesmo. O dólar agora está R$ 5,02, ó. Deixa eu mostrar para vocês, ó. 5 e 2, ó. Dá para ver aqui, ó. 5 e 2 o dólar hoje, tá? O que vai acontecer? Segunda-feira, se fosse tivesse valendo, ficaria 4,87. Então, o que vai acontecer? As 1.000 primeiras pessoas do canal que abrir a conta, não abre hoje não, abre segunda-feira. As 1.000 primeiras pessoas que abrir conta e depositar dinheiro, vai ficar por 15 centavos a cada dólar aplicado, tá? Então, é uma campanha que a gente fez aí, que eles me deram, esses 1.000 membros do canal, tá? Então, a gente vai conseguir fazer isso na segunda-feira, eu explico mais um detalhe na segunda-feira para vocês abrirem a conta e depositar dinheiro. Eu não sei se eles vão deixar quem já é membro fazer, mas eu vou ver direitinho e falo para vocês na segunda-feira, tá? Mas conseguimos esse voucher com eles, graças a Deus, deu certo. Sempre outras empresas conseguem, né? A gente não conseguiu nada assim exclusivo para o canal. E dessa vez a gente conseguiu, tá? Chama Nomad Week para o canal Alta Renda Cartões, tá? Nomad Week, tá? Beleza? Show! Vai ser bem legal. Vocês devem ter visto aí no nosso Instagram, que o Edinho postou para vocês, várias matérias lá no Instagram, com informações referente às publicações, né, que o Edinho faz diariamente no Instagram. E lá vocês podem ver que ele colocou sobre o cartão da Azul, ele colocou também sobre a nossa live de hoje, tá? Quem não segue o Instagram, acompanha lá para vocês terem acesso às informações lá do nosso Instagram, tá? Show? Maravilha! E no blog, gente, entrou muitas matérias, porque eu achei que hoje não teria matéria para o blog, porque é feriado, mas ontem eles mandaram muita coisa para a gente e foi publicado tudo hoje. Por exemplo, vocês devem ter visto aí que o Danilo publicou: corra, os últimos dias do cartão Bradesco com anuidade vitalícia. Então, os cartões Bradesco com anuidade vitalícia termina dia 31, né? Então, você tem que correr aí para pedir o seu. Ônibus que agora aceitam cartões de crédito, né? Então, o Danilo publicou também para vocês. Saiba como melhorar o seu score. Danilo publicou para vocês também, né? Ligue suas contas ao e a FlyBlue para aproveitar 500 pontos rewards e 1.000 milhas oferecidas pela FlyBlue, tá? Quem for cliente ao Accor, clicar nessa matéria aqui e juntar sua conta com a conta da FlyBlue, vai ganhar 500 milhas e se voar com a FlyBlue, mais 1.000 milhas, tá? Então, é uma promoção da Accor com a FlyBlue. Só colocar sua conta ligada à mesma conta, tá? Então, matéria legal para vocês aí.
A sala VIP The Lounge em Campinas vai inaugurar em julho. Ó, bem legal para vocês de Campinas, tá? É, inaugurou o restaurante Living, a Heineken, lá em Campinas. Vocês podem usar agora o Priority Pass e o Lounge Key para comer de graça lá no aeroporto de Campinas, tá? Muito legal, no portão B. Show de bola. Toque, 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 viu? Para vocês de Campinas aí que viajam pelo aeroporto Viracopos. Azul Viagens, 10% para pacote de viagens com a Mastercard Surpreenda, tá? A Delta comemora 90 anos de serviço em Montreal, planeja uma viagem para a cidade franco-canadense. Matéria legal também da Delta, tá? A Gol anuncia o resultado do quarto trimestre de 2023. A companhia registrou uma receita operacional líquida de 5 bilhões. Quem não viu ainda os resultados da Gol, vale a pena dar uma olhadinha para ver a situação da companhia. A Latam cria primeiro programa interno de aviação na América do Sul para formar embaixadores da inovação. Olha que legal que a Latam está fazendo para nós também. Voo inaugural da Gol interliga os aeroportos São José dos Campos e Galeão. Olha que interessante, mais um aeroporto que ganhou companhia aí da Gol, tá? Ó, show de bola. A Livelo, no meio de consumidor, garanta passagens a partir de 5 mil trechos. 5 mil pontos o trecho, ó. Interessante também, tá? Fim da linha para o Rappi Car Gold. Quem não viu a matéria do Rappi, clique aí para vocês verem. Você tem o Rappi Gold, toma cuidado que o cartão a partir de agora cobra a anuidade. E cobra anuidade cara, tá? O Rappi Gold, a partir de agora, todos vocês que têm o cartão Gold do Rappi, se atenta a essa matéria, que é uma matéria muito importante para você que tem o cartão Gold do Rappi, tá? A partir de agora, o Rappi vai cobrar de vocês R$ 39,90 ao mês. Mais ou menos aí 400 e tarará de anuidade, tá? Então, fique antenado aí a nossa matéria para vocês terem as informações do Rappi, tá? Então, ó, matéria do Rappi Gold, a partir de agora, além de não ter mais cashback, tá? Além de não ter cashback, vai cobrar anuidade, R$ 39,90. Você pode isentar a anuidade, mas não tem mais cashback. Só cashback pelo Travel, tá? Então, assista a matéria aí, ó, do Rappi Gold, para vocês verem a situação, tá? É um cartão que já era, infelizmente já era. Porque pontuava legal, um ponto, começou com 1%. Olha o que eu falo para vocês tomarem cuidado e vocês não confiarem muito nessas fintechs. Olha bem. Dois casos que vocês vão concordar comigo. O Nubank, quando começou o boom, houve uma pressão e o Nubank foi colocou o plano Rewards para o cartão Gold e Platinum, cobrando R$ 19,90. O Nubank, todo mundo comprou o plano do Nubank, o Nubank não deu conta de manter o plano mesmo pagando R$ 19,90. Foi lá e cancelou o plano Rewards do cliente. E o cliente tinha o plano Rewards do Nubank. Pronto, o Rappi chegou no mercado. O Rappi chegou no mercado e colocou. Rappi não, vamos pegar aquele cartão. O cartão Digio. O Digio chegou no mercado, o Banco Brasil, Bradesco e tal. De repente, o Banco Brasil cai fora, larga na mão do Bradesco somente o Digio. Digio é uma mão, você já sabe o que é, né? Aí aquele cartão porcaria, aquele Pag azul, que só dava golpe nele, golpe mais golpe mais golpe. Ficou uns aninhos aí, quebrou. O Will comprou a carteira de clientes, abriu. Aconteceu agora com o Will virou agora. A outra empresa veio, Master, comprou o Will. Né? Então, aí veio aquele cartão Outbank. Outbank veio, pá, pá, pá. De repente, cai fora o Outbank, virou só o cartão, né? Aquele cartão amarelinho do Outbank. Aí chega o Rappi, Rappi com 1% de cashback no Gold. Todo mundo vai lá, o melhor cartão do Brasil na versão, pá, faz o cartão. De repente, corta para 50, metade o valor do cashback para 0,5. Ainda assim, sem anuidade, vale a pena. Agora, tira 100% cashback, só deixa no Travel, ou seja, você é obrigado a comprar na agência de viagem deles para ganhar cashback. E cobra anuidade agora, R$ 39,90, é mais caro que um cartão Black. Só para você ter uma ideia. O Rappi Gold, ele cobra anuidade mais cara do que um Black. Porque o Black do Inter não tem anuidade. O Black do Decoval cobra R$ 25 a anuidade. O Black do Sofisa não cobra anuidade.
O XP não cobra anuidade, a Rico não cobra anuidade. E o Rappi Gold cobrando R$39,90 de anuidade. Absurdo, né? Então, isso que eu falo para vocês. Cuidado com essas empresas que chegam, a gente vai com toda a sede no pote, se identifica com ela, colocamos energia como se fosse única. Olha o N26, 2 aninhos. Foi pro beleléu, né? Então a gente acredita nessas empresas, a gente vai lá, coloca nossos dados, a gente se interessa pela empresa, e depois a empresa lá nos trata como se fosse um papel, né? Então, muito cuidado, não focar apenas em uma empresa só, sempre manter duas, três como referência aí, né? Maravilha? O Nubank PJ alcança a marca de 4 milhões de clientes e lança novas ferramentas para PJ, tá? O Nubank crescendo na jurídica, hein? Eu tô surpreso com o Nubank 4 milhões de microempreendedores ter conta com o Nubank PJ. Surpreso, 4 milhões é muita coisa, né? Na PJ. Mas estamos aí, dentro dessas informações para vocês. E quem quiser pegar um cartão de crédito Santander, tá aprovando geral, né? Vários membros do nosso canal sendo aprovados no Santander Unlimited. Nós somos agora 195 membros aprovados no Santander Unlimited, tá? E os membros não param de receber o cartão. Tá, ó, galera mandando para mim print que recebeu o cartão do Santander Unlimited nessa promoção, clicando no link aí, abrindo a conta Santander, recebendo o cartão. Você pode ver que o Tazio, ele abriu a conta não faz nem 15 dias. A conta foi aprovada, o cartão chegou. Ou seja, nós estamos divulgando essa matéria faz uns 20 dias? Uns 20 dias, né? Você vê a galera, todo mundo recebendo seus cartões em casa, né? Então, caso vocês queiram pedir o cartão, abrir uma conta no Santander, pedir o cartão Limited direto na conta digital, o Elite, o Unique, o Smiles Infinity, o American Express de Platinum e o Santander Advantage Black. Clica no link que o Edinho está postando para vocês ou chama o Edinho no telefone 16 9 8101 9581. 16 9 8101 9581. Os nossos membros do canal Black estão recebendo direto esse cartão. Tá, ó? É o que eu falei para vocês. Renda acima de R$ 15.000, tá? Para dar certo, tá bom? Aí eles ligam para você, você confirma, ó. Galera recebendo os cartões Black, o Limited direto, sem relacionamento nenhum, né? E você pode ver no nosso blog, clicou, vai abrir lá, o Santander, tal, tá? Campanha muito forte do digital. O Santander quer voltar a ganhar o mercado do alta renda, né? Maravilha. Show de bola. Toque, toque, toque. Beleza. Parabéns a vocês aí que estão conseguindo os cartões, tá? Maravilha. Vamos lá então no vocês podem mandar as mensagens pro Edinho, que o Edinho tá mandando para mim o print do quadro, você pergunta, eu respondo, tá? Então, só clicar aí e bora aí pra gente entrar no quadro perguntas e respostas, tá? Show? Maravilha. Beleza. Vamos lá? Bora? Aí, ó. Esse é os links, ó. Pode clicar aqui, ó. Aí. Ok? Ó. Show? Clicou aí, já era, tá? Fala, Alberto, beleza, meu parceiro? Mascarine, filho, show! Vamos lá, galerinha. Cachorrinhos alta renda, né, Paiva? Cachorrinhos alta renda. Eu vi uma pergunta ontem no e-mail, do dia 20. Eu tava respondendo 26, 26. Me perguntaram assim, uma situação que aconteceu comigo. Cara, vamos lá. Eu lembrei desse caso, mas eu já contei também ele para vocês. Mas
como vocês gostam de ficar remoendo coisa, né? Vamos lá. Teve um membro do canal que... Teve um cara no canal que ficava me perseguindo aqui no canal direto, essas tranqueiras soltas na internet, né? E ele copia, tudo que eu falava ele copiava, ele copia, na verdade, né? Porque a gente é o primeiro canal a fazer isso, então, logicamente, que outras pessoas copiam a gente. E aí ele, eu chamava de bandido pra cima, né? Porque na época eu falava assim, mostra seu imposto de renda e prova que você é honesto. Como que você conseguiu esse American Express? E na época eu pedi pra ele mostrar, logicamente que ele não mostrou, e eles faziam falsificação do documento para pegar o cartão American Express do Bradesco, né? E eu sabia, porque uma pessoa que começou o canal agora, ganhando 4 mil, 5 mil reais, não conseguiria ter o cartão American Express do Bradesco fácil, a não ser falsificando. A falsificação pode ser na hora de pedir o cartão ou na hora de informar que ganha tanto, isso já é falso, né? E aí eu lembro que ele chorou na internet e tal, e eu tinha alguns membros que seguiam a gente e esse canal, porque a gente pelo YouTube sabe quem segue quem, né? E aí eu lembro que esse membro foi lá e um membro tava lá, viu, me printou e mandou, que esse membro falou, eu vou sair do canal dele, tal, tal, tal. Saiu do meu canal como membro e foi para esse canal. Passou um ano, esse cara voltou pro canal, mas não como membro. Nós vimos ele como inscrito assistindo o canal, né? E aí eu lembro assim, que como as coisas mudam, né? A princípio, para esse membro eu estava errado. E para ele estava certo. Depois ele viu quem era a peça de verdade. E voltou para cá, mas de vergonha, não virou membro, que ele saberia que eu ia ver ele como selo de novo de membro, né? Mas está como inscrito. Então, esse foi um episódio que aconteceu, que lá atrás, uns 4 anos atrás, aconteceu isso, e na época dos consultores do Bradesco. Eu não lembro, não sei se vocês se lembram, na época que existiam os consultores do Bradesco, o golpe rolava solta para o Bradesco. O Bradesco era um banco que eu não acreditava quando eu via isso. Vários membros do canal falsificavam com print através do Paint ou do Photoshop, fatura de extrato bancário, extrato de cartão. Os próprios consultores do Bradesco facilitavam a falsificação. Só para você ter uma ideia. Depois que eu descobri isso aí tudo, para mim foi uma gota d'água, né? Porque eles abriam contas e eu não ganhava nada. Eu indicava para os membros inscritos e não ganhava um real. Em contrapartida, cada cartão aprovado do Bradesco, eles ganhavam R$200. E tinha canais que só indicava se ganhava metade. Então, a maioria dos canais que indicavam os consultores do Bradesco ganhavam R$100 por cada aprovação. E os consultores do Bradesco ganhavam R$200. Então, o cara pegava uma carteira de cliente daquele canal, dava R$100 para cada aqueles influenciadores digitais, e eu... Cara, o Edinho, trabalhando de graça, indicando todo mundo, ganhava um real. Para falar para você que eu não ganhei nada, eles me deram uma garrafa de uísque, daquela... que eu nem tomo, aqueles garrafas de uísque, de presente de Natal. Foi isso que eu ganhei deles, com tudo que eu fiz por eles, né? Em contrapartida, aqueles canais ganhavam metade. Só que era tudo, a maioria era falsificada, né? E, cara, se vocês vissem o que eu via, o que chegava para mim... Porque a área de segurança do Bradesco pegava algumas coisas. Cara, tinha coisa assim absurda. Absurda, né? O cara falsificava o extrato do cartão, R$250 mil, por exemplo, que ganhava no cartão limite. Então eles pegavam o limite do cartão, por exemplo, o cartão do Santander Elite. Colocava R$250 mil no Photoshop e mandava para os consultores. Os consultores pegavam e mandavam para aprovação. A área de segurança do Bradesco pegava. Aí eles iam investigar o cara. O cara tem um limite de R$250 mil, um imposto de renda de R$1 milhão, e aí eles entravam pelo Google Maps onde ele morava. E aí não batia a situação. O cara ganha R$1 milhão por ano de salário, tem um cartão com R$250 mil de limite no Elite, mas ele mora na periferia. E aí mostrava a casinha. A casinha, gente, era de assustar. Não batia nada com o que ele falava. Então eles eram reprovados ali. Então assim, tem vários estados aí que foi campeão, viu? Se eu pudesse falar. Na época tinha estado aí que era campeão da marmita, viu? O negócio era brabo, né? Mas acabou, hoje não tem mais, né? O Bradesco não tem mais consultores. Justamente por causa da malandragem que eles faziam, né? E pagava dinheiro assim. Era o maior fraude que existia nos cartões do Bradesco.
A maior perda vinha dos consultores. Então, aprovava muito cartão American Express, mas a maior fraude que existia dentro dos cartões do Bradesco era o American Express. E a maior perda dos cartões estava no American Express, do Bradesco, né? Porque era um cartão sem limite, todo mundo queria dar golpe usando o cartão. Eu não sei como que aguentou o Bradesco, porque foi assim, centenas de milhares de cartões aprovados, né? Então era coisa assim, eu me lembro que eu, numa época eu mandei mais de 5 mil contatos para aprovação, né? Você imagina se eu ganhasse dinheiro sobre isso? Tava rico, né? Mas nunca foi nosso trabalho, não foi essa intenção na época, né? Show! Então foi isso que aconteceu. Essa foi uma das situações, das barbáries que aconteceu quando começou o canal, que é a dúvida de vocês aí que aconteceu, né? Mas eu nunca ganhei nada. Graças a Deus, eu não carrego esse peso comigo, porque eu não tinha vínculo com esses consultores do Bradesco para ganhar em retorno. Então, graças a Deus, essa culpa eu não carrego comigo, porque eu nunca ganhei um real. Então, por eu não ter ganhado nenhum real por indicar vocês que abriram o cartão com Bradesco consultores, esse peso eu não carrego comigo. Talvez se eu tivesse ganhado dinheiro com malandragem, eu me sentiria culpado hoje de ter feito isso. Como eu não fiz. Eu tenho certeza que eu não tenho nada a ver com isso. Graças a Deus, essa culpa eu não carrego comigo com o Bradesco, com a American Express e com os consultores do Bradesco. Graças a Deus, eu não tive essa participação. A única coisa que eu fiz foi indicar os consultores para vocês abrirem cartão e tal, e assim foi feito. Mas eu não ganhei nada com isso. Graças a Deus, eu não tenho essa culpa, né? Eu não me carrego nada de culpa do que aconteceu lá no passado, né? Maravilha? Show de bola? Vamos lá, então, no quadro Perguntas e Respostas do Santander. Vamos lá? Cadê o Edinho? Vamos lá? Como é? Jorgenes Mesquita. Jorgenes Mesquita, né? Vamos lá. Eu sou cliente do Banco Itaú, especial Uniclass. Passa exemplos de relacionamento bancários para aumentar o rating do banco, né? O Itaú não trabalha com essa opção de rating interno, né? O Itaú trabalha com score interno. É diferente, o rating do score, tá? Mas, para você entender, o Itaú tem alguns segmentos que é o varejo, que ele conhece como laranjinha. Então, dentro internamente do Bradesco, do Itaú, eles chamam os clientes do varejo de laranjinha. Nós, do canal, chamamos de varejo para que você entenda melhor. Mas o Itaú chama os clientes de laranjinha. Laranjinha é o nome interno dado ao varejo, tá? E Uniclass é os clientes do segmento média renda. O personalité é conhecido como alta renda. E o private para clientes com milhões investidos, tá? Que é o segmento de pessoa física. E aí, dentro desses segmentos, que é o laranjinha, Uniclass, personalité, private, o pessoa física ele pode estar galgando esse mercado dentro do próprio Itaú, tá? Uniclass, nada diferente do personalité, você tem aí consigo as possibilidades de conseguir ganhar dentro do próprio segmento alguns steps, né? Então, por exemplo, existe o cliente Uniclass que ele tem a renda de R$ 5.000. Ele é cliente Uniclass com a renda de R$ 5.000, conhecido como um cliente do Uniclass. Tem o cliente que ele é Uniclass com 5 mil de renda e com 200 mil de investimento. Ele é conhecido cliente Uniclass investidor, né? Então, dentro do portfólio dos segmentos, hoje o Itaú criou o Minhas Vantagens Uniclass. Então, quando você olha o Minhas Vantagens Uniclass, você enxerga o que o Itaú quer de você. O Minhas Vantagens Uniclass e o Minhas Vantagens Personnalité tá muito claro para a gente o que o Itaú pensa da gente. O que o Itaú quer da gente? Ele quer que a gente se torne fiel à instituição financeira. E as únicas coisas que pontuam para você ser cliente Uniclass é você ter investimento com Uniclass. Você ganha pontos por ter investimento. Se você colocar em débito automático produtos para o Itaú, você ganha pontos Uniclass. Se você levar o salário para a Uniclass,
você ganha pontos Uniclass. Se você trazer o Open Fine, o Open Bank, levar os dados de um outro banco para o Itaú, você ganha pontos Uniclass. Se você usar o cartão do Uniclass, você ganha pontos Uniclass. Se você fizer uma previdência, você ganha pontos Uniclass. Se você fizer um seguro residencial, você ganha pontos Uniclass. Se você fizer um seguro de vida, você ganha pontos Uniclass. Portanto, estes são os relacionamentos que o Itaú enxerga a você. Se você tiver desses 8 produtos que eu acabei de explicar, dentro do Uniclass, você forma um relacionamento com o segmento. E assim você vai criando as minhas vantagens. O próprio nome já diz que é as minhas vantagens com o Itaú Uniclass. Se eu tiver título de capitalização, se eu tiver 2 seguros, 3 seguros, eles criam esse relacionamento. Isso faz parte do jogo. Mas o que vai criar para o Itaú enxergar você, para falar, olha, eu consigo isso, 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 é os produtos minhas vantagens. Então, quando você fala capitalização, movimentação da conta, mandar PIX, tirar dinheiro, pagar contas, tudo isso cria esse relacionamento. Vai ser considerado para você como um bom cliente. Vou dar um exemplo. Eu tenho um membro no canal que ele é cliente Uniclass. E ele tinha 3 cartões do Itaú. 3 cartões. Um clique, um cartão daquele mercado do Pão de Açúcar e um cartão do Uniclass Visa Infinity. E esses cartões dele, o Pão de Açúcar e o clique e o Uniclass Visa Infinity, o Visa Infinity ele pontua dentro do segmento do Uniclass. Tá? Então o que acontece? As pessoas... Peraí. Dentro do nível do Uniclass, ele não conseguia mais limites e mais crédito. Por quê? Porque as pessoas... Ele tinha 3 cartões e o comprometimento da renda dele ficava preso nesses cartões que ele tinha. O que ele fez? Ele falou comigo, eu falei com ele, olha cara, você usa o cartão do Pão de Açúcar? Não. Você usa o clique? Não. Qual é o seu medo de cancelar esse cartão do Pão de Açúcar e do clique? Ah, eu tenho medo de perder o limite. Eu falei, cara, você vai usar esse cartão do clique? Não. Você vai usar o Pão de Açúcar? Não. Então, olha o link dos cartões aqui, ó, tá? Para vocês. Qual que é o medo de você pegar, cancelar esses cartões? Você não vai usar o cartão. O limite não é seu. O limite é do banco. Se você cancelar, qual que é a chance de você ganhar maiores limites? No seu Visa Infinity ou um outro cartão melhor? A chance sua é 50%. Qual que é a chance de você não ganhar nada com o Itaú agora? 50%. O que ele fez? Ele cancelou o clique e cancelou o Pão de Açúcar. O que aconteceu um dia depois que ele cancelou o clique, cancelou o Pão de Açúcar, o Visa Infinity dele, do Uniclass, ele chamou a central e perguntou qual era o poder de compra. A central falou, olha, você pode comprar hoje, lógico, naquele dia, né, porque ele é flutuante, naquele dia ele podia comprar R$80.000 no Visa Infinity do Uniclass. E quando ele clicou em solicitar cartão, apareceu para ele o Black do Uniclass. Ele foi e solicitou o Black e o Infinity do Uniclass. Então, o que acontece? A gente, às vezes, se relaciona com o banco e eu quero ter todos os produtos. Eu quero dizer para você o seguinte, que às vezes você quer ter cheque especial, quer ter empréstimos, você quer ter todos os cartões que o segmento tem e você não dá atenção para isso. E às vezes você está segurando um limite que podia estar no cartão, está preso no cheque especial. O limite do cartão A podia estar com você, está preso no empréstimo. Então, tenta ver e amenizar essa situação com o banco. O Itaú vê muito isso. Quanto mais cartões você tem, menos limite nos outros cartões você tem. Eu tenho outro exemplo do Personalité. Tem um colega meu, que ele é cliente Personalité. E ele tinha o Click, ele tinha o Mastercard Black, tinha o Latam e tinha o Black do Personalité e o Visa Infinity da Azul. O que aconteceu? Visa Platinum da Azul. Ele não conseguia aumentar o limite da Azul dele, de jeito nenhum, porque os cartões dele, ele tinha 4 cartões, preso nesses cartões. Ele cancelou o Click Platinum, ele cancelou o Black da Latam, e ele ficou com o Azul Platinum e o Mastercard Black do Personalité. Quando ele cancelou esses 2 cartões, o limite dele no Platinum da Azul foi para R$22.000. Ele pegou o Visa Infinity da Azul. Quando foi agora, o Black dele é aquele Black 100 pontos do Personalité, porque ele não quer pagar anuidade. Só que qual que é a estratégia dele? Ele está hoje com R$27.000 no Black. Ele quer o Day One. Então ele está aumentando
o limite do Black dele 100 pontos para pegar o The One. Por quê? Porque ele é cliente fiel ao Itaú Personalité e ele é apaixonado pelo Itaú, ele ama o Itaú. E ele quer o The One. Só que para ter o The One, ele precisa da renda mais o limite. O limite para o The One é 35 mil. Então, o que está acontecendo? O cartão dele, não sei se vocês sabem, o Itaú Black, que não tem pontos e não tem cashback, não é flex. É limite normal. Então, você pode aumentar o limite desse cartão. Então, ele já está chegando no poder do Black. Já faz 2 meses que ele aumentou o limite. Então, ele está aumentando gradativamente o limite do Black dele sem pontos, que é o limite que não é flexível. Então, ele consegue aumentar, porque do azul ele não consegue aumentar. E do azul ele é flexível. Cartões flex você não aumenta, né? O gerente tem que pedir aumento. E ele tem esse cartão Black que não é flexível. E aí acontece o quê? Ele está aumentando aos poucos o limite desse cartão para pegar o The One. Ele tem débito automático, tem salário, ele movimenta o cartão. Então ele tem minhas vantagens, ele é nível 3. Só que ele não pega o 2 com pontos e cashback, por causa que ele quer aumentar o limite e pegar o The One. Tá? Então essa é a estratégia dele para chegar no The One. Que foi juntamente com a gente do canal que a gente chegou a esse ponto aí juntos. Tá? Olha o link do Santander para vocês aqui. Tá bom, minha querida? Então essa foi sua pergunta. Tá aí para vocês, tá? Os cartões do Santander, Quedinho, que vocês estão pedindo, tá aí para vocês. Os jogos lucrativos, Leandrão. Boa noite, meu parceiro. Paguei com desconto uma dívida de banco do Brasil. Será que consigo cartão de crédito, Ourocard, novamente? Já fiz o Open Fine, cara. Banco do Brasil e a Caixa Econômica são dois bancos difíceis quando você se endivida com eles. Tá? Vou te explicar por quê. O Banco do Brasil, diferente dos outros bancos, eles colocam uma penalidade no seu cadastro. Quando você deve para o banco e você negocia com desconto, eles te colocam num sistema do próprio Banco do Brasil e coloca um P no seu cadastro. Então, do seu ladinho do seu cadastro, tem uma sigla de prejuízo que você causou. Então, quando o Banco do Brasil coloca no seu cliente essa sigla, esse prejuízo, ele teoricamente não sai mais. E fica com dificuldade para você conseguir voltar a ter crédito com eles. Acontece que o gerente do banco, ele tem o poder de criar o quê? Uma defesa para conseguir retirar isso daí e voltar a te dar crédito. Vou dar um exemplo para vocês que aconteceu comigo lá atrás. Na época da Devas que eu tinha na empresa, que eu fiquei devendo, eu paguei com desconto o Banco do Brasil. O que aconteceu? Eu fiquei marcado como um prejuízo, nada que eu fizesse com o Banco do Brasil aprovava. Só que quando eu abri a conta, eu movimentei a conta, aparecia para mim solicitar o cartão. Black, enfim. Quando eu clicava para solicitar, não aceitava, dava erro. E aí eu falei com o meu gerente, da época era Estilo. Expliquei para ele, falei, Fábio, a minha situação foi essa, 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 você pode puxar para você ver. Eu não estou mentindo uma vírgula do que aconteceu, você pode levantar. Mas eu queria, se você tivesse um carinho comigo aí, se você pudesse me dar essa força de voltar a me dar pelo menos o cartão que eu queria do Elon Nankin de vocês, eu ficaria muito grato, né? Cara, ele falou, Leandro, deixa comigo. Só que assim, eu não perturbei, não pressionei. O cara pegou o meu caso. Ele demorou, foi 5 dias. 5 dias. Então, que eu via pelo sistema. Eu via pelo sistema. Eu vi que sumiu todos os meus cartões que apareciam no primeiro dia. No segundo dia, apareceu o limite. Eu não mexi em nada. Deixava tudo ele fazendo. No terceiro dia, apareceu solicitação do cartão Elo da Nankin. No quarto dia, ele implantou o limite no cartão e o limite no cheque especial. E no quinto dia, ele me ligou e falou, Leandro, seu cartão está indo pelo correio. Então, existe a possibilidade do gerente conseguir para você a liberação do cartão baseado à situação. Tá? Existe a possibilidade. Tá? Mas, naturalmente, tá? Naturalmente, você conseguir automático retirar a punição, cara, eu vou te falar que existe, porque eu tenho casos no canal de membros que ficaram devendo com desconto e automático, por relacionamento, o próprio sistema descobriu isso e tirou a penalidade, mas demorou 4, 5 anos isso. E eu tenho membros que ficou devendo 3 anos, pagou,
falou com o gerente fez uma defesa e retirou a restrição. Então, resumindo, existem os dois lados para você: que relacionamento, reciprocidade e o sistema quebrar essa punição. E você pode fazer isso pelo resto da sua vida e não ter crédito nenhum com o Banco Brasil. Eu tenho um caso no canal de 10, 15 anos, o cara não tem nada. Então, o que eu te sugiro é você falar com o gerente para que isso seja feito pelo gerente para te dar uma força. E o gerente abrir o jogo com você. Falar, ó, aqui no Banco Brasil você nunca mais terá nada. Se ele falar isso para você, fuja enquanto pode do Banco Brasil. Porque se ele falar isso para você, que no Banco Brasil você nunca mais terá nada, é que essa agência, esse gerente, não tá nem aí para você. Você não vai conseguir nada com ele. Agora, se ele falar, não, vai movimentando e tal, aí sim você investe no Banco Brasil. Mas se o gerente abrir a boca e falar para você, nunca mais você vai ter nada no Banco Brasil, você fuja. Tem um colega meu que ele ficou devendo no Banco Brasil e ele foi lá, pagou a dívida com desconto e ele queria voltar a ter crédito no Banco Brasil. E ele foi lá no gerente do Banco Brasil Estilo. O gerente do Banco Brasil Estilo falou assim para ele: cara, aqui no Banco Brasil você nunca mais terá crédito. Quando o gerente falou isso para ele, ele subiu na mesa do gerente. Ele subiu na mesa, gente. Ele pulava na mesa. Ele gritava que ele não admitia não ter crédito no Banco Brasil. Cara, esse cara subiu na mesa do gerente do Banco Brasil. Ele subiu na mesa. Ele pulava na mesa assim, ó, pá, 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 desse jeito. E gritava, escandaloso. Nossa, veio aquele segurança do Banco Brasil. Foi um escândalo total. Você tem que ver a loucura que foi aquela. Um membro do canal, tá? Membro do canal. Eu queria estar lá para ver. Essa não é mentira, não é verdade, viu? É membro, eu não posso falar o nome, senão vocês vão chorar. Vocês conhecem ele, se eu falar, vocês vão chorar. Mas o cara fez um barraco. O bicho soltou lá. Você tem que ver. O gerente falou para ele: nunca mais você vai ter crédito aqui. Rapaz, o bicho pulou na mesa do gerente, gritou. O gerente chamou a segurança e falou: aqui você não vai ter mais conta. Pode parar, você pode movimentar, não vai ganhar nada. E dito e feito, cara, esse cara eu conheço ele há 6 anos, se membro. Não tem crédito no Banco Brasil. Há 6 anos. Tá? E vocês conhecem ele. Se eu falar o nome, vocês vão chorar. Ai, ai. Vocês são terríveis. Certo, jogos? Beleza, parceiro? Maravilha? O pessoal tá pedindo aqui pro Edinho o link do Santander, o Limited. Galerinha, vocês podem chamar o Edinho nesse telefone também, que ele manda o link para vocês, caso vocês queiram o link dos cartões Santander que está aprovando geral, tá? O telefone do Edinho é 16 9, o Edinho é meu irmão. Pode chamar ele aí, tá? 16 9 8101 9581, tá? 16 9 Edinho, ó. Tá? Eu vou pôr uma setinha para vocês, ó. Só que eu não vou colocar muito, senão o YouTube me bloqueia, tá, ó. Vai aparecer aqui uma cruzinha, uma cruz, ah, aqui, ó. Aí, ó. Aí, ó, tá vendo? Chama o Edinho aí que ele passa o link para vocês. Aqui, ó, coroinha. Tá vendo, ó? 169 169 81, chama Edinho, tá, ó? Edinho. Ó. Quiser fazer um consórcio também com o Edinho, ele faz consórcio, tá, ó. Aí, ó. Pode chamar o Edinho aí, tá? E quiser os cartões, chama o Edinho também que ele pede para você, tá aí, ó, tá? E os links do Santander, deixa eu ver se ele manda para vocês aqui. Deixa eu falar para ele mandar para vocês aqui. Ele manda para vocês, espera aí. Deixa eu falar com o Edinho. Cadê ele aqui? Edinho. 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 Edinho, manda o link do Santander para eles aí. Eles estão pedindo o link dos cartões Santander, o Limited e do Advantage Black. Eles estão pedindo os dois aí na live, tá? Tô mandando o Edinho ver aqui o áudio para ele ver que tá chamando ele aí. Tá? Vou mandar para vocês verem. Show? Aí, ó. Tá mandando pra... aqui, ó. Esse é o link, ó. Aqui, ó. Tá? Clica aí, ó, tá vendo? Que ele tá mandando para vocês. Vocês clicam e pegam os cartões aí com o Edinho ao vivo, tá na live aqui, ó. Tá vendo? Clicou. Deixa eu ver qual que é esse daí. Esse daí ele mandou, ó, vamos ver qual que é. Esse é o Limited, aí ó, esse é o Limited, tá? O próximo é o Advantage, tá? Só clicar aí que vocês vão pegar, tá?
Pronto, maravilha. E aí, se chegar algum link que você não pegou, você pega com o Edinho do telefone que eu postei para vocês. Tá? Maravilha. A do Carvalho falou assim: para quem quer focar em passagens de executiva, melhor cartão seria qual? Mesmo que pague parte da anuidade, caso o valor valha, né? Vale a pena, quer dizer, né? Retorno nos milhas. Vamos lá. Nós temos hoje, todos os cartões são bons. Então, por exemplo, eu tenho um grupo de pessoas no canal do Black Card Luxo que só viaja executiva da Azul. Só da Azul. Você pode pegar aqui os membros hoje de viagens. O Clóvis postou agora, o Thiago, o Fernando, todo mundo viajando de executiva da Azul, com aquele cartão da Azul Infinity. É um ótimo cartão para executiva. Compra uma passagem, ganha outra de graça. O da Latam, o pessoal prefere ele devido aos upgrades que pode dar na executiva. São seis cupons de upgrade para o nível até o Gold Plus. Você pega seis cupons para dar status à executiva na América do Sul e dois fora da América do Sul. A galera gosta demais desse cartão. E o pessoal gosta muito dos cartões da American Airlines, que é um Black do Santander, que é esse link aqui, onde você tem o cartão Black da American Airlines, ele pontua 2 pontos por dólar gasto nacional, 4 pontos fora do Brasil, e o pessoal utiliza a American Airlines como pilar para poder fazer voos, por exemplo, de executiva para a Doha, no Catar. O Catar vai para outros lugares do mundo. O pessoal pode sair daqui do Brasil com a American Airlines, por exemplo, 100 mil milhas executiva, chega lá em Nova York, pega um voo fixo pela American Airlines, voo direto para o Japão. Então a galera está fazendo essas estratégias para poder viajar mais executiva usando a American Airlines como seu pilar. No entanto, uma outra turma está usando muito a Latam para usar a tabela fixa, pegando as passagens pela American Airlines, usando as milhas da Latam para viajar de executiva. Também super dá certo, né? E uma outra turma usa a Azul como pilar pela Interline, que agora é a Azul pelo mundo, para viajar de executiva com as milhas da Azul. Então, assim, qual é o melhor cartão? Depende do seu perfil. Porque se você falar para o Clóvis, para o Marcos, para o Fernando, trocar o Azul pela American Airlines e pela Latam, eles vão falar para você que jamais, não faço isso nunca. Eles preferem Azul. Outra turma fala que jamais troca a Latam pela American Airlines. Foca na Latam. Então, qual é o melhor vai depender da forma que você usa estrategicamente. Tá? Mas a American Airlines hoje é um cartão que o pessoal tem muito, adora ele devido às suas vantagens. Tá? Então, se você falar assim, qual que você usaria hoje? Eu não viajo American Airlines. O meu foco está sempre Latam, Azul e Smiles, né? Dessas eu trabalho a minha estratégia. Mas se você tiver condições de ter o American Airlines com algum outro benefício, eu acho que vale a pena, tá? Ah, se você tem energias para gastar com a American Airlines, vale super a pena você ter o cartão da American Airlines. Metade da anuidade é paga pelo Santander. Se você tiver conta, a outra metade você paga do seu bolso, tá? Maravilha? Wagner Nunes, bem-vindo. Ama o Alta Renda? Passagens aéreas. Show! Maravilha, viu? Você quiser virar membro do canal e participar do nosso grupo de viagens, imersão de passagens, entra no grupo. Você chama o Edinho no telefone 16981019581, que o Edinho adiciona você no grupo de viagens. Se quiser entrar no grupo de Black Card Luxo, chama o Edinho, que o Edinho adiciona você no grupo Black, tá? Chama o Edinho aí que ele te dá uma força, tá? Kátia Lima. Pois é, Sidney, Miranda, eles não me deram nenhum cartão de crédito. Eu já tinha Smiles Infinity sem ter conta. Então eu vou cancelar a conta se não me derem cartão. Isso aí, Kátia. Certinho, minha linda. Boa noite, Marcelo Cassini. Já falei de você aqui na live, viu? Que hoje você foi pulverizar em Guarulhos, viu? Tô sabendo, viu, Marcelo? Tô sabendo que você está aprontando em Guarulhos, viu? Me contaram que você foi lá no restaurante General Prime. Ó, me falaram que hoje você foi comer um. Ó, mandaram para mim uma foto sua
falando que você comeu esse salmão hoje, porque não pode comer carne. Você comeu um peixão, né? Você comeu um peixão, você tomou um suco de limão com maionese, de graça, usando o Dragon Pass. Me contaram isso, né? Me falaram que você é um muambeiro. Sabe aqueles muambeiro? Me falaram que você é um muamba, que só leva sua esposa no General Prime. Me falaram, Marcelo, que você não leva sua esposa no Paris 6, que você não leva sua esposa num Hilton, você só leva ela no General Prime, que já já vai te chutar. Viu, ó? Aí, ó. Ó que luxo, né, ó? A sobremesa. A sobremesa. Lá no General Prime, ó. Ó. Olha aqui, agora à noite, ó. Ah! Ó o Marcelo aqui, ó. Ó o Marcelo aí, ó. Aí ele. Esse é o Marcelo Cassini, ó. Uai! Dois? Ah, não! Um é demais! Dois? Dois, Marcelo Cassini, não! Dois, não! Aí, ó, os dois, irmãos e gêmeos ainda. Aí, ó. Aí, Pablo. Dois, Marcelo Cassini. Aí, não, Marcelão, dois. Ó, agora à noite, onde, ó, agora à noite, fica vendo. Salmão, peixe, abóbora, batata frita e mandioca. Aí, ó. Olha lá, ó. Lá no Paris, lá no General Prime, aí, ó. Ó o bichão aí, ó. Ele e o irmão dele, hein? Marcelão, tá todo vapor, hein? Sextou, Marcelo, sextou. Que maravilha, hein? Rapaz, Marcelão, tá que tá, hein? Que beleza! Se eu tivesse em São Paulo, eu acho que eu tinha ido lá também, viu? General Prime. Que maravilha, viu? Ô, beleza, hein, ô Marcelo? Que luxo, hein? Que luxo, Marcelão. Servido só no luxo, né, Marcelo? Exatamente, Marcelo, servido só no luxo. E é bom, hein? Comida boa, né, rapaz? Coisa maravilhosa, né? Um luxo mesmo. Parabéns, viu? Galerinha, estão me perguntando links do Itaú, links do Santander. É, já falei para vocês, tá? Referente a os cartões, onde que você pega, tá? Você vai entrar no nosso blog, altarendablog.com.br, tal. Tá, altarendablog, ó. altarendablog.com, é nosso site. Tá? altarendablog.com.br. Alta com, né, com U não. É alta com L, tá? ALTO. ALTA. Alta renda, tá? Alta renda. Que às vezes coloca com U não vai aparecer, com U não vai dar. AU não, é AL, alta. altarenda.com.br. Clica aqui, ó. No links, ó, links atualizados, tá vendo aqui, ó? Links atualizados. Clicou em links atualizados, vai ter todos os cartões de Itaú, todos os cartões de Santander para vocês. Então, se você não estiver pegando aqui na live com o Edinho, você pega no link do blog, ó. Ó, aqui tem abertura de conta. Clica nesse laranja, ó. Abertura de conta Personalité, cartões Black, Infinity do Itaú, Azul, Latam, a Vivo, cartões Santander, todos aqui, tá? Então, se você tiver com dificuldade de pegar o link aqui que o Edinho está postando, tem o telefone do Edinho e tem o blog. altarendablog.com.br. Clica em links atualizados, ó. Vai ter uma propaganda secreta. Aqui, ó, o link aqui, ó. Aqui, ó. Clica nesse link, ó. Aqui, ó. Aí, ó. Tá vendo? Ó, o link, ó. Aí. Clica e você pega. Ou vai no altarendablog.com.br. Tá bom? Beleza? E aí você tenta lá. Maravilha? Mas quem não sabe, lá no Guarulhos, Terminal 2, nós temos o restaurante General Prime. E o General Prime, ele serve comida antes do embarque. Você não precisa estar viajando. Só você mostrar o cartão Dragon Pass, o Visa, Airport e Companion. E você come de graça. Isso que eu mostrei aqui agora. O Marcelo tá lá comendo. Ele e o irmão dele lá no aeroporto de Guarulhos, Terminal 3. É, Terminal 2, perdão, antes do embarque. Tá? E o mesmo agora aconteceu em Campinas. Nós temos o restaurante Living Lounge lá em Campinas agora, que atende o Priority Pass e o Lounge aqui. Esse atende o Dragon Pass. Tá bom? Show! Maravilha? Beleza?
É Sebastião, ô Sebastião, faz tempo. Ô, maravilha, hein, Sebastião? Sebastião também é outro que tá aproveitando todas as salas VIP, né? Em um dia só, o Sebastião foi em todas. Todas, né, Sebastião? Sebastião foi em todas as salas de Guarulhos. Num dia só ele arrepiou lá, né, Sebastião? Maravilha. Sebastião Calegari, Leandrão, uma sugestão para o ranking dos cartões sem gerente? Os top 10 só com gerente. Eu consegui o Azul e o Latam. PES pelo site apenas. Isso ajuda quem não tem bom relacionamento com o banco. Parabéns pelo trabalho, viu, Sebastião? Beleza, obrigado, viu? Pela sugestão aí, viu? Sebastião tá dando uma dica, um ranking, né? Fazer uma sugestão para ranking dos cartões sem gerente, né? Os cartões que você pode pedir é bons, Black, Infinity, que não precisa da intervenção do gerente. Boa, tá? Tô printando você aqui para pensar nesse caso aí. Beleza? O FGC está perguntando se tem o um link do Limited. Tem. O Edinho vai postar para você aqui no link do Edinho. Posta só o link de agora, só do Limited. O pessoal pegar aqui, ó, o link do Limited, tá? Do Advantage não, nem do Unique, só o Limited, tá? Aqui, ó. O Edinho vai postar para você já já, tá? O link do Limited para vocês, tá? Obrigado, Sebastião. Show. Zé Guedes, Leandrão, Buenas Tequinho, por onde anda o Clóvis? Estou com 100 mil pontos na Azul para vender. Hoje vi no shopping da Azul um AR Media de 18 mil BTUs por 229. Vale a pena? Cara, ar-condicionado, quando eu peguei o meu, eu peguei da Samsung, da LG, né? Eu tinha LG e Samsung. O Media, no, no Midway, né? Não é ruim, tá? Mas, cara, eu não sei o tamanho disso, porque assim, a quantidade de BTUs é o que vai formar se ele é inverso ou não é inverso, se ele é quente e frio. Se é uma sala grande, 18 mil BTUs é pouco. Teria que ser pelo menos 24, 26 mil, né? Se a casa for pequena, o espaço onde você vai pôr o ar-condicionado é pequeno, ele gela tranquilamente, tá? Por exemplo, nos meus quartos que eu tinha em Sorocaba, era cinco ar-condicionados. Cada quarto tinha um ar-condicionado. E o meu lá era o menor que tinha, 18 mil BTUs. Então, no quarto, 18 mil BTUs é maravilhoso. Ele gela, que é uma beleza, tá? Então, no quarto, 18 mil BTUs vale muito a pena. Show de bola. Numa sala gigante, 18 mil BTUs não dá. O meu, a minha sala era pé direito duplo. O meu de 26 era pouco, né? Então, se você tá num quarto, vale super a pena, tá? No quarto, sim, tá? Por onde anda o Clóvis? Cara, o Clóvis, ele tá recuperando, né? Ele tá recuperando da cirurgia que ele fez. Então, ele tá quietinho, né? Dentro de casa, não tá saindo, tá usando aquela cinta, né? Aí, cadê? Ele me fez uma vídeo e eu tirei uma foto dele sem ele perceber. Aí ele tá usando essa cinta horrorosa, quer ver? Aí ele tá usando essa cinta aqui, ó. Olha lá. Ele tá com essa roupa aqui, ó, grudada no corpo, porque o corte foi grande, né? E aí ele tá usando essa cinta no corpo dele. Aí, ó, eu mandei pra ele. Aí o que acontece? Ele tá usando essa cinta, né? Mas ele tá melhor. Ele tá melhor. Tanto que ele já tá falando de viajar, né? Mas ele não pode viajar. O que acontece? Em abril, nós vamos para. Não sei se vocês se lembram, teve uma promoção que eu divulguei para vocês, de São Paulo para o Rio de Janeiro, do Rio de Janeiro para Buenos Aires, de executiva pela Emirates, né? E nós acabamos comprando, né, para abril essa passagem pela Smiles. Então nós compramos milhas Smiles para viajar para Buenos Aires. O que acontece? O Clóvis, ele precisa ficar 30 dias sem viajar, sem fazer nada.
Só que 30 dias cai justamente na data que a gente vai viajar. E a médica dele falou que não é para ele viajar, porque o seguro dele, que ele tem, não cobre cirurgia. E o plano de saúde dele não é internacional. Então falou assim, olha, se te der uma complicação, você vai ter que pagar do seu bolso a internação na Argentina. Não é barato. Você vai ter que gastar com coisas que você tem de graça no Brasil. Vale a pena você viajar e sofrer umas consequências fora do Brasil com essa cirurgia? Não vale. O que ele fez? Ele cancelou a passagem da Emirates, cancelou da Ethiopian. A Smiles não faria isso, mas eu falei para ele, Clóvis, ele ia perder. Ele estava nem aí. Ele ia perder as milhas e perder a viagem. Falei, Clóvis, e olha que ele é advogado. E olha que ele é advogado e eu que ajo como advogado, hein? Que eu sou muito bom nessa parte aí. Falei, Clóvis, você vai fazer o seguinte, você vai pegar o seu atestado médico, você vai enviar para a AL nesse e-mail e você vai falar para a AL que você está doente, internado e tal, a cirurgia proíbe você viajar. Cara, a AL Accor devolveu as milhas do hotel dele 100% sem nenhuma multa. E a Smiles não faria isso. A Smiles falou assim, ser um cliente fiel a Gol, com exceção, estamos devolvendo as milhas e estamos tirando toda a punidade, que teria uma punição pelo cancelamento. A Gol devolveu para ele todas as milhas e a Accor devolveu todas as milhas do hotel. Ele não perdeu nada. Então foi super legal. Tanto a parte da AL quanto a Smiles devolveu para ele as milhas sem nenhuma punição. Show de bola, né? Maravilha. Juliano Vieira, irmão de Adriano Vieira. Show de bola, viu? Marcos, lê. Como remover restrições do bebê no Bacen e no Cadim, né? Então, o Banco Central... Quem tira aquele X que aparece no relatório é o Banco do Brasil. A única possibilidade ali é o banco mandar para o Banco Central que você pagou sem desconto. E na maioria das vezes o banco ele envia que você pagou com desconto, justamente para você ficar com marcação. Então, nesse caso, teria que entrar com ação judicial para que o banco tire essa marcação e eles vão devolver, falando que aquilo ali não é punição e que sim é um relatório do Banco Central. No entanto, se você conseguir provar que você não está conseguindo crédito e o gerente falar para você, escrito isso, que o crédito não é aprovado devido à marcação pelo Banco Central, isso é caracterizado uma negativa de crédito. E aí sim, o juiz vai determinar que o Banco do Brasil retire a marcação. Se você for no gogó, não consigo crédito, isso, eles podem falar que não é isso o problema, né? No Cadim, quando você paga, o banco tira a marcação. Então, quitou a dívida, tira. Não quitou, mantém. Tá? Geralmente fica por 2 anos. Tá? O Cadim fica por 5 anos, o Banco Central 2 anos. Tá? Então, essa marcação fica por 2 anos do Banco Central e no Cadim por 5 anos. Caduca também, como qualquer outra dívida prescrita. Tá? Então, passou os 5 anos, a dívida é prescrita. Tá? Não teve ação, não teve movimento, eles vão lá e removem. Quando você deve para o governo também, não paga impostos e tudo mais, eles têm um período para entrar com uma ação judicial. Se eles não entrar com ação judicial, essas dívidas prescrevem. Ela fica no relatório, como você está devendo e tal, mas não tem mais ação judicial. Tá? Então, é a mesma coisa que o Serasa, que fica 5 anos, a situação do governo é a mesma coisa. Tá bom? Fábio Menezes. Leandrão, eu tenho os seguintes cartões. Azul Infinity, Black, Latam, dupla oferta Unlimited, Visa Infinity Porto Seguro, Visa Infinity XP, The One, Dux, TPC Bradesco, Elo Diners Bradesco. Você está querendo só me falar ou você está querendo que eu faça uma análise aí? Eu não sei se você quis só me falar isso, mas se a sugestão sua é que eu faço uma análise. Qual cancelar?
Cara, olhando por esse lado aí, azul Infinity eu ficaria. Cara, você tem todos os cartões bons. A gente olha assim, eu vou falar aqui, dá até dó, porque é difícil ter esses cartões. Mas você tem todos os cartões que se repete a mesma coisa, né? Então você tem Santander Unlimited, Dux, The One, a Eterno, tudo faz a mesma coisa. O efeito é o mesmo, né? Então, vamos lá. Azul Infinity eu ficaria por causa da compra de uma passagem em dinheiro, ganhar outra de graça se bater a meta dos 100 mil. Então, Azul ainda eu acho um ótimo cartão. O Black da Latam eu não ficaria, porque o Black da Latam, ele, o máximo que eu consigo é 6 mil pontos. Perdão, qualificáveis por ano para status. Esse ano 2024, exclusivamente esse ano, é 9 mil pontos usando o cartão. O ano que vem, a Latam volta para 6 mil. Então, para manter o status da Latam usando o cartão é muito difícil. Então, a Latam, ela não deixa você ganhar status usando o cartão em si. Eu sou obrigado a voar com a Latam. Então, ter o cartão para ganhar, por exemplo, seis status de upgrade, ter o cartão para ganhar dois status fora do Brasil, ter o cartão para usar a sala VIP da Latam, eu não focaria nesse, né, a minha energia com a Latam, tá? Eu não acho que a Latam vale a pena eu ter o cartão para isso. A não ser que eu tenha o cartão mais uma quantidade de 60 viagens para me ganhar o status Black. Aí sim eu faria isso. Caso contrário, a Latam não serve para mim, tá? Então, a Latam seria um dos cartões que eu cancelaria. A dupla oferta Santander Unlimited, eu cancelaria também. Por quê? Apesar do Unlimited Santander ter a dupla oferta, pagar uma anuidade só, o cartão Unlimited, ele não bateu, ganhou, ele ganha mais pontos, só que conforme passa a sua movimentação cartão Santander, a meta 3, ela é exagerada, de forma que você não consegue bater a meta. Então, eu cancelaria, porque eu já tenho o outro que eu vou explicar para você. É ilimitado a sala VIP do Lounge Key e no Dragon Pass com o Limited. Ok, show de bola. Porém, você vai falar assim: há sete adicionais. Você usa sete adicionais? Eu tenho ele, o Black Infinity. Sabe quantos adicionais eu tenho? Um. Um adicional. Eu tenho direito a sete. Eu tenho? Não tenho. Então, não vou usar isso como referência sete para mim. Eu não tenho sete filhos, sete esposas, né? Então, é uma coisa que para mim sete não tem serventia nenhuma, tá? O spread desse cartão é 5,5 a 6, é muito caro. Então acaba sendo um cartão exagerado para fora do Brasil, tá? A pontuação não é tão boa, é 2,6, tá? O Visa Infinity Porto Seguro, cara, eu cancelaria também, porque ele pontua até 3,5, mas a anuidade dele é muito cara, é 1.560, e só isenta se for acima de 20 mil e 10 acesso no Priority Pass ou Dragon Pass. Por que eu cancelaria da Porto Seguro? Porque você tem o cartão da XP que eu ficaria, que não tem anuidade, só para manter os acessos. O The One eu cancelaria. Ah, não, não, volto atrás. Eu achei que você tinha o Eterno. Você não tem o Eterno. Então eu volto atrás, tá? Vamos refazer, porque eu achei que você tinha um Eterno. Eu cancelaria o Latam, cancelaria o Porto Seguro, o Dux. Ah, tá, você tem o Dux. O Dux eu seguraria, porque o Dux é o Priory, o Lago, o Dragon e o Lounge Key. E 5 e 7 pontos é o melhor cartão que você tem. Então o Dux eu ficaria. O TPC Bradesco eu ficaria, para ter uma jogada de dois cartões. O Elo Diners eu ficaria para ter a pegada também da terceira bandeira. Então, TPC, Elo Diners e o Dux. Cara, a Porto eu cancelaria, a dupla oferta, o Limite eu cancelaria, o Latam eu cancelaria, ficaria com a Azul Infinity. Então, do que você tem aí, eu ficaria com a Azul Infinity, ficaria com o Dux, ficaria com o Elo Diners e ficaria com o TPC. Esses quatro cartões eu ficaria. O The One do Itaú eu cancelaria.
que o The One é muito caro, é R$ 4.000 a anuidade, não isenta a anuidade, então é muito cara. The One eu cancelaria. Cara, até o da XP eu cancelaria, porque perder tempo com esse cartão vale a pena. XP eu cancelaria, The One eu cancelaria, Porto Seguro eu cancelaria, Ulimite eu cancelaria e Latam eu cancelaria. Esses cinco cartões eu cancelaria. Só aí você está pagando 1.560, 1.290, 4.000, 4.56, 6.7. Você paga 8 mil de anuidade. Só com esses cartões que você vai cancelar, você vai eliminar 8 mil de anuidade. Tá? 8 mil de anuidade você vai cortar dos seus custos. Não vale a pena. O Dux é muito melhor. O The One é muito caro. Né? O Clovis cancelou. O Clovis tinha o The One, ele cancelou. R$ 4.000. Se você cancelar esses cartões, você vai economizar R$ 8.000. E o Dux você pode isentar por gastos. O American Express, eu não sei se é sem anuidade para sempre. Se for bem legal. O Elo Diners, se for sem anuidade para sempre, bem legal também. E o Visa Azul também consegue com Itaú isenção tranquilo. Então, eu ficaria com esses cartões. Tá bom? Se você pudesse trocar um desses cartões para o Aeterno do Bradesco, talvez seria interessante você ter o Aeterno do que ter o Elo Diners do Bradesco. Se você conseguisse pegar o Aeterno, seria uma jogada interessante manter o Aeterno e o Dux e cancelaria os demais. Que aí é uma potência nas suas mãos imbatível, né? Tem um cartão que jogar no curta aí, que vai para Latam, Azul, Smiles, TAP, Smiles Go e Alacor. E no outro lado você tem um cartão que vai para Livelo, que faz o que você quiser fazer, né? Então seria imbatível a dupla aí do Aeterno com o Dux. E manteria o Azul Infinity. Tá bom? Show? Se foi isso que você me perguntou, né? Não sei se você me perguntou, foi isso? Se foi isso a sua dúvida, eu faria isso, se fosse você. O Zé Guedes falou, mas o ar-condicionado vale 229 mil milhas ou tá caro? Então, vamos lá. Eu paguei no meu ar-condicionado, na Black Friday, lá de Sorocaba, no Samsung Inverse, né? 80 mil milhas. 80 mil milhas Smiles. A Azul tá R$ 16 o milheiro. 16 vezes 229, o ar-condicionado está saindo 3.664. Eu não sei o preço desse ar-condicionado hoje, mas olhando assim, a grosso modo, eu não sei se eles puxaram o valor do ar-condicionado por causa do calor que está no Brasil. R$ 4.000 um ar-condicionado dessa marca, eu acho caríssimo. Caríssimo. O ar-condicionado, eu pagaria, na época, faz 1 ano e meio, eu paguei 1.900 no Magazine Luiza, que ele veio do Magazine Luiza. Eu não sei se esse preço é inflado devido ao calor, tá no Brasil. Mas eu acho que tá caro por ser essa marca. Mas eu não tenho certeza se o preço das milhas hoje nesse ar-condicionado seja real, tá? Se o preço do ar-condicionado tiver 3.500 em dinheiro, nas milhas está super barato, tá? Agora, se em dinheiro for R$ 2.000 e nas milhas está 3.500, está super caro. Eles estão desvalorizando suas milhas, tá? A princípio, Zé Guedes, eu não sei te afirmar para você o preço desse ar-condicionado em dinheiro, tá? Que o meu eu comprei 1 ano e meio atrás, o meu foi da Samsung, o Inverse. Eu comprei 5 ar-condicionados, né? Um para a sala e 4 para um escritório e 3 para os quartos. Então eu comprei tudo com milhas. E foi super barato, peguei a Black Friday, né? Agora, se você pegar as milhas Smiles, que também vale 16, na época quanto eu paguei, você está pagando agora, você está pagando mais que o dobro do que eu paguei. Tá? Agora, de novo, eu não sei te afirmar se essa marca. Eu sei que era uma, eu sei que essa marca mídia, eu trabalhei na Pernambucanas com ele. Vendia, mas não tanto quanto Samsung e LG. Tá? Mas eu vendia muito eletrodoméstico, então essa parte de eletro com água, eu conheço também, mas eu não sei te garantir hoje que se esse preço tá legal com as milhas. Eu teria que fazer uma pesquisa antes no shopping, né? Mas
Dá uma pesquisada no Google, coloca assim, preço shopping ar-condicionado. E aí ele vai trazer vários preços para você. Veja se esse preço não está inflado. Se ele tiver nessa média para todos os shoppings, está super dentro. Se você vê uma diferença de disparidade de preços do ar-condicionado com as milhas, está super caro. Beleza? Pastora Dinan, boa noite, meu rei. Show. Anderson Arcanjo, boa noite. Leandro Ferreira, boa noite, parceiro. O Elite é Signature? Se for o Visa Elite, é Signature. Se for o Master, é Platinum. Beleza? Clóvis Juliano Júnior, Zé Guedes, deixa de ver Muximba. Compra logo esse ar-condicionado. Ô, Zé Guedes, deixa eu te falar uma coisa. Ele tá falando isso para você, ó. Ó, o que ele mandou aqui, ó. Ele comprou na mansão dele. Eu falei, Clóvis, usa suas milhas. Compra ar-condicionado com as milhas, economiza. Sabe o que ele fez, Zé Guedes? Ele comprou, Zé Guedes. Sabe aquele ar-condicionado preto da LG? Ele comprou o mais caro. Ele pagou R$ 6.000 cada ar-condicionado, que a casa dele é pé direito duplo também. Ele colocou o ar-condicionado mais caro da LG na cor preta. Todo o ar dele é combinando com a parede. Só que o ar é preto, né? Você tem que ver, o cara mandou ver no cartão de crédito do The One. Antes de cancelar o The One, ele tacou no The One. Mandou pau no The One. Ele cancelou o The One. Só que ele mandou pau lá no The One antes de cancelar. Tinha 200 mil de limite. O bicho comprou cinco ar-condicionado preto, o Zé Guedes. Mais caro. Bicho é terrível. Ai, ai. Em Anges Vale, Leandrão, me responde uma pergunta. Dívida em duas mensagens sobre aprovação de cartão Black Smiles. Não entendi. Não entendi. Leandrão, me responda aí. Pergunta: dívida em duas mensagens sobre aprovação de cartão Black Smiles. Não entendi. Não, não consegui compreender. Manda de novo aí direitinho o que você quer saber, tá? Lucas Alves da Silva. Leandrão, sou servidor público federal, 10 mil de renda. Nenhum banco me quis. Ô, louco! Estou pensando num XP Visinfinity, num Bradesco Visa. Não! Deus me livre, não, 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 não. Não, não, não. Como não te quis? 10 mil de renda é uma renda maravilhosa. É alta renda, né? A não ser que você seja, né, bagunçado aí financeiramente. Ó, Lucas, negativo. Não vai nessa porcaria, não. Não. Ó, Visa Signature não é pro seu perfil. Tá? Visa Signature, Mastercard Platinum, Gold, XP, tem nada a ver com você. Você é um cara que tem uma renda fixa, servidor público, tá? E tem uma renda bitolada, show de bola. A não ser que você esteja cagado no mercado. Eu estou usando esse vocabulário para você entender o que eu quero chegar. Se você estiver totalmente bitolado aí no mercado, estrupiado, daquele jeito, você sabe? Aí o negócio, meu amigo, tem que ir para XP mesmo. Mas, ó, a sua renda é muito boa. O seu cargo é muito bom. O seu contra-cheque é muito legal. E os bancos te amam. Por quê? Funcionário público, os bancos te querem. Tá? Então, o que que nós vamos fazer agora? Tá? Você vai por mim. Vai dar certo. Tá? De novo. Se você não estiver cagado no mercado, daquele jeito, vai dar certo. Se não, você pula para o seu caminho que você fez aí com XP. Tá? Vamos lá. Se você não tem conta, tá? No Santander, vamos pelo Santander primeiro, que o Santander era um antigo Banespa, que ele adora funcionário público. Tem lá até funcionário público, tá? Você vai clicar nesse link com o Edinho, liga para o Edinho, tá? Duas coisas. Você vai fazer agora para mim.
abrir a conta nesse link aqui, ó. 169, aqui, ó. Clica aqui. 16, marca aí, 16. DDD. 16. Celular. 9. Eu vou ter que ser rápido, senão eu não vou lembrar. 981019581. 16. 981019581. Você vai primeiro pedir para o Edinho o link de Santander. Você vai tentar abrir conta aí. Não aprovou? Você vai falar para o Edinho te mandar o link, o telefone da Adriana, a nossa parceira. A Adriana vai falar com você na segunda-feira. A Adriana, ela vai abrir a conta para você. Tá? A Adriana, nossa gerente. A Adriana abriu, não saiu nada, aí tem coisa errada. Porque se você é funcionário público, tem uma renda boa dessa, não sai nada. Tem coisa no mercado. Aí você tem que descobrir o que que é, tá? Mas vamos por esse caminho. A Adriana vai te ajudar. E também nós temos a do Personalité. Eu acho que dá para tentar o Personalité também, tá? Me chama na segunda-feira. Chama o Edinho, ele passa o contato. Você chama a nossa gerente de Personalité, que ela é super gente boa. A nossa gerente de Personalité vai te ajudar. E nosso gerente de Santander vai te ajudar, tá? Para você forcar essa abertura de conta. E pegar um cartão do Santander na campanha que está com promoção sem anuidade, tá? Então você vai pegar um Black Unique ou Black Infinity, tá? Ou Black Unique ou Infinity Unique, ou a dupla Black Infinity Unique, tá? Com a Adriana ou pelo nosso link, tá? E no Personalité dá para tentar pegar também com a tentativa pela sua renda, tá? Vamos fazer isso na segunda-feira, tá? Esses dois contatos. Vamos supor que esses dois contatos não conseguem te ajudar. Aí o que eu sugiro você é você abrir uma conta no Sicredi. Por que o Sicredi? Porque o Sicredi tem um carinho muito grande pelo funcionário público, servidor público. Então o Sicredi vai te dar um black pela sua renda também. Esse é o link, ó. Esse é o link. Pega aí. Pega aí. Tá? Edinho, e o nick para ele, tá? Maravilha. Então, Lucas. Pega esse link aqui, ó, com o Edinho. Pega o link aqui. Pega esse link aqui do Unique, tá? Fala pro Edinho nesse telefone. 16 981019581. Pede Unique. Fala, Edinho, me manda o link do Unique, tá? Fala, Edinho, me manda o link do Unique, tá? Edinho, link do Unique. Clica aqui, tá? 16 981019581, tá? Pega aí, preenche, é só seu nome, e-mail, sua renda, coloca 10 mil e vai aprovar o Unique para você, tá? Se não aprovar, fala com a Adriana segunda-feira, tá? Ela ajuda. Cara, se não der certo, Adriana, não der certo o link, você vai no Sicredi, abre uma conta, que o Sicredi tem um carinho muito forte por vocês, que é funcionário público. E aí você vai pegar o quê? Um Black do Sicredi, ilimitado na sala VIP do Lounge Q. Tá? Não vai atrás de Bradesco com esse cartão Elite de jeito nenhum, cai fora disso. Se você tiver um nome limpo, tá? Não tem nada marcação no Banco Central, cara, não vai por esse caminho, tá? Vai pelo Sicredi. O Sicredi é muito melhor, o spread é legal, anuidade baixa, 750 anuidades só do Black Limitado, show de bola, tá? E é só alegria. Você vai gostar bastante do cartão do Sicredi. Se não, pega aí o Nick de Santander, aqui ó, o link. Com o Edinho, tá? Deixa eu pedir pro Edinho colocar aqui, ó. Deixa eu falar pra ele pôr aqui pra você. Já coloca aqui, ó. Link só do Unique. Ó, o Edinho vai pôr o link pra você do Unique. Você clica aqui no link do Unique do Edinho, tá? No link do Unique. E aí você vai pegar só o Unique. Aí, ó, esse aqui, ó. Pode clicar. Aqui, ó. Clica aqui, ó. Aí. Tá? É rapidão, já vai sair a aprovação para você. Se não der certo, você tenta pegar com a Adriana segunda-feira. Tá? Mas eu sugiro você o Santander primeiro. Não deu certo, o Sicredi. Beleza? Show? Maravilha? Certo, Lucas? Cara, score de Serasa, isso aí não muda nada. Tá, Lucas? Score de Serasa não vai mudar nada. O que vai valer é você não ter nada de marcação, tudo certinho com seu nome, redondinho, show de bola, maravilha, tá?
E a sua renda é muito boa. A sua renda é de alta renda. 10 mil é alta renda padrão. Tá? Você é um cliente Van Gogh e Unique. Você é um cliente Van Gogh e Unique. E o Unique é um ótimo cartão. Né? Você está com um cartão maravilhoso aí. Tá? Adalgício Botelho Meira. Boa noite, Leandrão. Boa noite, Adalgício. Beleza, meu rei? Show de bola. Rui das Neves. Agora o luxuoso Leandro fecha a cortina para não mostrar a. Rapaz, onde que eu estou? Na praia, meu amigo, na praia. Emerson, Leandrão, ajuda aí a acumular as milhas rápido. Não entendi, Emerson. Cara, como que você acumula milhas rápido? Se você for um cliente comum, falo comum assim, tem um cartão de crédito, você usa somente para comprar e pagar, você vai ter baseado ao que você gasta. Por exemplo, você gasta 4 mil por mês. Você vai pegar 4 mil, dividir pelo dólar, 5, multiplicar pela quantidade de milhas que seu cartão te dá. Então, de qualquer forma, o que você fizer, se você gasta 4 mil reais por mês, suas milhas vão retornar para você baseado aos gastos que você faz, né? Só que se você não comprar milhas em promoção, para transformar essas milhas em saldo de milhas, fica difícil. Porque só o cartão de crédito, ele vai te dar X milhas por ano. Se você não fizer outras coisas, mas usando o cartão de crédito, para ganhar milhas sobre milhas, é difícil. Porque eu falei para vocês, você pode comprar, hoje a Latam permite você comprar 1 milhão de milhas. Você já deve ter visto na internet, fala assim, eu te ensino você comprar, eu te ensino a ganhar milhas em 6 meses. Eu te ensino você comprar milhas em um dia. Eu te faço você ganhar milhas em um dia. Você compra as milhas da Latam, 1 milhão de milhas. Você pode comprar 999,99 milhas da Latam. Então, você pode comprar 1 milhão de milhas e transformar 1 milhão de milhas muito rápido. Você pode comprar milhas da Smiles todo ano, 1 milhão de milhas, muito rápido, né? Agora, como que é a sua estratégia, né? Se você compra milhas, você vai vir com milhas rápido. Se você usa o cartão, vai vir com milhas rápido, né? Tudo vai depender da forma que você usa. Por exemplo, você vai comprar um produto, que nem agora o Zé Guedes falou, um ar-condicionado. Você vai lá no shopping, ao invés de usar as milhas, usa o dinheiro. Compra o produto, ganha tantas milhas comprando o produto, mais as milhas do cartão. Você ganha duas vezes. A fatura, você vai pagar, vai ganhar milhas. E vai ganhar milhas porque está comprando produto que vem milhas, né? Então ganha duas vezes. Então, você usar o conhecimento para transformar as milhas em milhas, logicamente que vai vir muito rápido. Usar o shopping do produto, usar o marketplace do produto, usar o cartão a 100% para tudo, padaria, farmácia, açougue, abastecer, né? Usar o quilômetro de vantagem, usar o Petrobras Premia, usar o shopping para comprar produtos de viagens. Shopping para ingressos, shows, eventos, cruzeiro, né? Então, tudo que você fizer, ao invés de comprar e ganhar milha só no cartão, você pensa e fala: vou usar o shopping, vou usar milhas no cartão, mais as milhas pelo produto. Então, você faz com que as milhas venham muito mais rápido para você dessa forma. Só que cada um tem uma estratégia, né? Por exemplo, se você gasta só 3 mil por mês, 4 mil por mês, e multiplicar isso por 12, teoricamente, o cartão vai te transformar isso em milhas. Né? Aí teria que fazer outras coisas mais, tá bom? Lucas Ferreira, de Londrina. Leandrão, Campinas, voos nacionais é só lounge key? Só. O restaurante que abriu agora lá em Campinas, que é o Heineken, é só lounge key e priority pass. E a sala VIP Ambar, só Lounge Key e Priority Pass. Só aceita Dragon Pass para internacional. Tá? A Visa não tem parceria com o Dragon Pass no aeroporto de Campinas. Tá? Somente o Lounge Key e Priority Pass. Tá? Tanto no seu cartão benefício, quanto no seu cartão do Priority. Tá? Só Lounge Key e Priority Pass. O restaurante,
Lounge Key Priory e o Amber Lounge Key Priory. E a que vai inaugurar em julho, que é a Del Club, também só Lounge Key Priory. Não aceita Dragon Pass. Aí você tem que pagar do bolso para consumir lá. Infelizmente. Tá? Eles vendem ingresso. Tá? No site você pode comprar o ingresso para pagar mais barato, mas a sala é muito lotada, não vale a pena. É melhor você comprar, comer no aeroporto mesmo, por fora, do que ficar na fila para pegar uma sala VIP dessa. Só tem uma por enquanto, super lotada. Tá? Não vale a pena. Você não tem Dragon Pass? O Dragon Pass, perdão, você não tem o Lounge Key? Que o Lounge Key pela Mastercard ou pelos Visa Ilimitado. Tá? Por isso que eu falo para vocês terem sempre dois benefícios, que quando não aceita um, tem o outro. Lembra que eu falo para vocês que às vezes um só benefício não vale a pena? Tá? Porque só ter Dragon Pass não serve. Ter só Lounge Key também não serve. Então é bom sempre ter dois: Lounge Key e Dragon Pass. Ou Priority Pass e Dragon Pass. Ou puder os três. Tá? Maravilha? Show! Galerinha, vou finalizar por aqui. Agora já é 21 horas e 21 minutos, horário de Brasília. Vou deixar vocês aí descansar nesse feriadão, finalizar, né? Amanhã não temos live, a gente volta no domingo, tá bom? Fiquem todos com Deus, bom término de feriado para vocês aí. Bom final de semana para todo mundo, que Deus abençoe todos nós. Fiquem todos com Deus e a gente volta no domingão. Valeu, obrigado. Fui!